muita coisa, né, pra ela. Thank you.
dia. Porque é o verde ou o azul. Mas não, ele não é. Pessoal, agora eu vou tentar, né, executar em movimentos no óculos de realidade virtual, beleza? Vamos lá. Bem, pessoal, testando aqui os óculos de realidade virtual. Essa é a parte que vocês estão vendo. E essa é a parte que eu estou vendo. Não é hilário? Show de bola! Estou lutando com o cara. Olha só que da hora. Ai, quanto deu pra 5 dois dedos, né? Bem, pessoal, essa foi a minha noite aqui no parque, certo? Espero que vocês tenham gostado. Sou o Genesi do canal Genesi Titânico, se despedindo.
forte abraço, até mais e fui!